Eu vi esse dia de uma moça do FIES que devia 20 mil reais e ela renegociou e vai pagar 5 e não sei quantas prestações. Uhum. Ela estava numa alegria extraordinária. O FIES ele diminuiu muito quando a gente lançou o ProUni. O ProUni tomou conta do país. E hoje são mais de 3 milhões de estudantes que, graças ao programa que o senhor lançou, puderam estudar e fazer uma faculdade. Foi a maior expansão da história da educação superior do país. Aí veio a crise de 2015, veio a pandemia, o cara se formou, às vezes demorou para arrumar um emprego, como é que vai pagar o FIES? Depois agora, você vai se desenrolar, depois você pode se desenrolar na universidade, com negociando a dívida do FIES, que também é um desenrola, depois se você tiver outros problemas, não há problema que a gente não possa resolver, é só trazer. Nós temos que pensar nessa meninada, tudo que a gente fizer é para garantir emprego para essa gente. Nós temos que garantir chance de trabalhar e chance de estudar. Se a pessoa tiver isso, o país está tranquilo, vai diminuir violência, vai diminuir tudo. As pessoas vão viver em paz.